haverá lançamento de livro dos médiuns, né? E também é o ponto-chave do evento, que é a sessão de psicografia. Aqueles que tiveram entes queridos, né, desencarnados, e que gostariam de obter uma comunicação através da psicografia do Rogério Leite e da Marli Mancini. E esperamos assim que todos possam saírem satisfeitos